Catiúcia Brito, e esse é meu canal Diário by Cati. Hoje eu venho para responder para vocês uma tag. Essa tag eu fui tagueada já há um tempinho pela minha amiga Fran Lima, do canal Coisas de Diva. Beijo, Fran! E eu achei muito interessante porque a tag é um pouco diferente assim das convencionais, né? Principalmente pelo título da tag. A tag se chama Sem Vergonha no YouTube. Eu coloquei aqui meu óculos, estou preparada. Eu vou responder da melhor maneira possível, assim, bem espontânea, né? Espero que você goste e vocês também. Então vamos lá, eu vou olhar aqui para a tela do monitor, onde eu vou ler as perguntas aqui no canal da Fran Lima. Vamos lá, primeira pergunta. Seu nome completo. Meu nome completo, eu tenho dois nomes e dois sobrenomes, né? O de pai e de mãe. Diferente daqui da Itália, porque na Itália só tem um nome e um sobrenome parte do pai. Meu nome é Catiúcia Regina Brito de Souza, com Z. Qual é a sua orientação sexual? Eu sou hétero, né? O que te atrai em um boy ou em uma girl? O que me atrai num homem assim, fisicamente, não sei. Tem que ser. Eu nem sei explicar, acredita? Não sei, mas é um conjunto. Não só o aspecto físico, mas a pessoa quando abre a boca para falar. É um conjunto. Eu gosto de branco, moreno, traços indígena, todo, tudo, a pessoa me atrai, né? Mas é um conjunto, não tem uma só coisa. Posso dizer então o sorriso, me atrai um belo sorriso. Aquele sorrisinho assim, né? Você prefere ginecologista homem ou mulher? Eu fico mais sem vergonha, né, com uma ginecologista mulher. Mas desde quando eu tive a primeira filha aqui, eu não pude muito escolher, né? Na hora de parir, a gente não escolhe o médico. Então era homem e a partir dali eu até fico um pouco inibida, mas se for para escolher, eu escolho mulher. Mas se não tiver opção, vai homem mesmo. O meu ginecologista é homem. Quinta, você já foi chifrada ou chifrado? Quem não foi traído, né? Sim, eu já fui traído, sim. Já briguei por isso também. Mas não é que eu me arrependa, mas se fosse hoje, eu não faria. Sexta, qual é a parte do seu corpo que quando tocada você se derrete toda ou todo? Um fungado aqui. Chega, me arrepio. Sétima, você está no maior rala e rola. Que palavra te faria parar tudo? Claro, o nome de outra mulher, né? Aí, ó. Acabaria logo aquele encanto, aquela alegria, aquela euforia. Oitava, falando de roupa íntima. Qual é aquela cor que só em ver seu parceiro ou parceira usando já te atiça toda? Não é bem a cor, mas quando eu vejo ele vestidinho com aquelas cuequinha box.
Nona, no primeiro encontro pode rolar de tudo? Não, é. No primeiro encontro não pode rolar de tudo. Tem que deixar um gostinho assim de quero mais. Mas é, quanto mais puder fazer para atiçar, e depois sair fora e deixar aquele gostinho de quero mais, é bom, porque aí ele volta, né? Décima, um perfume ou um óleo na hora da sedução? É bom um óleo, né? Que desliza assim, um óleo perfumado. Eu prefiro o óleo perfumado. Eu uso sempre o óleo. Eu prefiro óleo que hidratante. 11. Dizem que fiofó de bêbado não tem dono. O que você acha dessa expressão? Eu acho que tem dono, sim. Só que acho uma sacanagem a pessoa se aproveitar do bêbado. A pessoa pode estar bêbada como for. Ela pode estar muito chapada, ou chapado, né? Mas no fundo, sabe o que está acontecendo. Talvez não tenha forças para dizer não, eu não quero, ou... mas sabe. E a pessoa que se aproveita é até um crime agora. É um crime. 12ª, o que você mudaria na sua primeira vez? Eu gostaria que eu tivesse mais conhecimento, que aí a coisa seria melhor, né? Porque eu acho que das primeiras vezes eu até embuchei. Tão inexperiente, não sabia, a vontade era grande, mas não sabia o que estava fazendo. Foi assim que eu engravidei da minha primeira filha. Eu engravidei cedo, né? Que foi com 16, 15, 16 anos. Eu tive ela com 16 anos. E foi com o meu primeiro namorado. Então eu acho que eu gostaria de ter mais experiência. É isso. Bom, gente, acabou as perguntas. Eu tava até gostando, porque tava esquentando. Demorou um pouco, Fran, mas espero que você tenha gostado das minhas respostas. E você aí que gostou da tag, quiser responder também, porque é muito bacana. Vamos falar dessas coisas sem tabu, né? Responder assim. Eu vou deixar o link do canal da Fran Lima aqui embaixo para você ir lá visitar. Vem visitar o canal dela é muito diversificado, tem de tudo um pouco. É isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, não esqueça de clicar em gostei para mim. Se é a primeira vez que você vem no meu canal, não se esqueça de se inscrever. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, tchau.